Professor, seja bem-vindo às nossas orientações didáticas do componente Educação Física. Eu sou a professora Elisângela Bernardino, professora Iris Lene. E hoje nós estamos aqui, né, para fazer a nossa apresentação, iniciando o componente do primeiro ano. Nós estamos falando aí de duas unidades. Tenho certeza que o professor já trabalhou com a gente em outros momentos, caso não tenha trabalhado, seja muito bem-vindo. Esperamos aqui poder trocar bastante conhecimento, experiência, que você seja nosso parceiro, mandar as fotos para a gente, falar das dificuldades, né? do que, que deu certo, o que, que não deu. Então, nessa aula de hoje, a gente vai dizer, fazer uma breve apresentação de quais são as unidades, os conteúdos que nós vamos trabalhar na unidade 1. E aí, nós já vamos iniciar a primeira orientação didática da aula 1. Eu já começo, professora, agradecendo a parceria. Porque a partir de agora o laço foi firmado. Perfeito, as mãos foram apertadas. Perfeito. Então prof... nós já agradecemos já desde a primeira aula, desde a primeira orientação, a sua parceria e esse retorno que vem nos trazendo. Exatamente. Então nós vamos fazer uma apresentação breve, minha e da professora Iris, depois a gente apresenta a unidade e aí a gente já entra. Na primeira orientação. Então, fica com a gente aí. Vamos para a nossa apresentação. Acompanha no slide. Então, nós temos aí a apresentação das duas professoras com seus dois avatar, né? Isso. Então, nós temos aí eu, professora Elisângela, graduada em Educação Física, pedagoga, especialista em exercício físico e Saúde, mestre em Desenvolvimento Regional e Meio Ambiente, né? E... Cursando doutorado em Educação Escolar na Uni, professora Iris. Eu também, graduada em Educação Física, né? Uh, estou cursando aí Design de Animação, na faculdade particular. Esse ano, se Deus quiser, finalizo aí essa, essa segunda graduação. E finalizei agora recente, uma pós, né? Já estou fazendo uma segunda, né? Mas finalizei aí uma pós de Educação à Distância e as Tecnologias. Perfeito. Então vamos conhecer agora a nossa unidade. Então, nós temos aí unidade 1 do primeiro ano. Então, ela traz como temática, atividade física, saúde e cidadania. Dessa unidade não são todas as aulas que são práticas, viu, professor? Mas nós temos aí algumas aulas que são práticas, se eu não me engano, são oito, né, professora Iris? Então, nós temos aí quais são as quatro primeiras aulas, professora Iris? Nós temos aí, dentro dessa unidade 1, epidemiologia e atividade física, estilo de vida e tecnologia, pirâmide da atividade física e estilo de vida, hábitos negativos e positivos. Perfeito! Então, para cada aula dessa, nós vamos ter uma orientação didática com propostas de atividade prática para o professor realizar na escola. Nesse módulo aí são nove, né, prof? Tem nove, né? Tem é nove. verdade, as Nesse nove, nove, as tem nove, nove né? aulas, né? Nesse aqui tem nove. Então, nós temos aqui sedentarismo e comportamento sedentário, metabolismo e exercício, aqui nós vamos ter parte 1 um e parte 2, corpo, mídia e padrões de beleza e as lesões no sistema ósseo muscular. Então, vejam bem, são quatro... São nove aulas, sendo dessas nove aulas, nós vamos ter... Orientação para cada, cada aula. Sim. Então, vai ter aulas que vão ter duas propostas, vai ter aula que vai ter três, dependendo da aula. Então, agora nós vamos começar a orientação da primeira aula. Então, acompanha comigo aí, aula 1.3 da unidade 1, que fala aí sobre epidemiologia e atividade física. Então, vejam bem, nessa aula de epidemiologia, a gente vem aqui de um bloco de aula conteúdo aula, exercício que é realizada por mim pela professora Iris no estúdio. Então a gente trabalha essa primeira parte como aluno da mediação, aonde que o professor de educação física presencial entra. No terceiro momento aqui que é a parte prática. Essa aula prática é realizada de forma presencial e uma duração aí de 35 minutos. Qual que é a habilidade para essa aula de hoje, professora Iris? Então, nós temos aí a habilidade da aula que é relacionar e analisar os acontecimentos epidemiológicos e os estágios de comportamento da atividade física que estão presentes na comunidade local e no cotidiano do estudante. Olha que interessante aqui: então, a gente está trazendo duas questões aqui, acontecimentos epidemiológicos e estágios de comportamento. Então, antes da gente prosseguir. É importante, vem aqui com a gente, professor. Então, veja bem. Você vai trabalhar uma aula de epidemiologia da atividade física e, de repente, você está dizendo assim, mas como que eu vou trabalhar isso? Você vai pegar os acontecimentos epidemiológicos da comunidade. Por exemplo, Covid-19, dengue, malária, que é muito comum na nossa região. Uhum. Então, você vai trabalhar com acontecimentos epidemiológicos. Partindo desses acontecimentos, você traz para a aula de educação física. Outra questão que você pode utilizar, estágio de comportamento. Esse aluno está na pré-contemplação, na contemplação, é um aluno sedentário, é um aluno que na pandemia não se movimentou nada, ficou só dentro de casa. Então, você pode trazer isso também para a aula, ok? Então, você pode escolher trabalhar com uma temática só, trabalhar com duas e você vai ver que tem várias possibilidades para que você atinja a habilidade. Vamos seguir? Bora Continua lá. comigo aí. Então a gente tem uma sequência didática. Para todas as aulas, tem uma sequência que você vai seguir. Então aqui eu tenho a roda inicial, o momento de vivências, experimentação e a roda final. Isso distribuído aí num tempo de 35 minutos. Essa é a nossa proposta: que você distribua, tendo um momento para contextualizar um momento para conduzir a atividade e um momento para refletir e questionar. O que mais que a gente precisa considerar, professora Iris? Nós temos que considerar aí ah, os pilares da educação, né, prof? Os quatro pilares aí, o conhecer, o fazer, o conviver e o ser. Esse estudante, ele vai ser protagonista e ele vai vivenciar todas essas etapas durante esse processo de ensino-aprendizagem da educação física. Perfeito! Então, veja bem, professor... Dentro dessa sequência didática, que você vai receber ela todas as aulas, você vai ver que a gente vai estar tá sempre repetindo, enfatizando essa sequência didática. Essa estrutura, ela permanece, Isso. vai mudar as atividades, a condução das atividades. Exato. Isso por quê? Porque a gente trabalha numa estrutura pedagógica de sequência que vai possibilitar para o aluno atingir esses quatro pilares e também você vai ter na sua aula um momento de conversa, de contextualização, um momento de vivência prática e um momento de reflexão, que a gente trabalha o conceitual, o procedimental e o atitudinal. Uhum. Ok? Vamos seguir? Bora Continua lá. aí com a gente. Então a gente tem os recursos, né, professora Iris, que nós vamos utilizar. Sim. Para essa aula em específico, a gente vai precisar aí de impressão do QR Code. Né, ou pistas que vão ser apresentadas aí: uma fita gomada, papel sulfite ou um similar, cartolina ou similar, pincel atômico ou similar, caderno, caneta, imagens ilustrativas e, claro, um espaço físico, um espaço aberto, né, um cômodo da casa ou mesmo na sala de aula, se o estudante já estiver em sala de aula também. Perfeito! E aí como que eu vou organizar essas atividades? Então a gente tem aqui algumas dicas. Primeiro, verificar o espaço e os materiais. Então conforme a sua realidade, conforme é, se está em tempo de pandemia, se está realizando em casa ou na escola remoto, você vai orientar o estudante em relação ao espaço e os materiais que ele vai utilizar. Você professor vai assistir as aulas conteúdo. E aí sim, essa aula conteúdo ela é fundamental. Por quê? Porque quando você assiste, você, fica, você consegue fazer as relações e consegue também facilitar o entendimento dos alunos em relação ao que foi trabalhado por mim e pela professora Iris. É como se você fosse uma espécie de elo ali, né? Elo de ligação entre o que a gente trabalhou e o que você vai realizar na prática. Então é bem importante você assistir. Para que a gente consiga estabelecer essa ligação de uma forma eficaz. O que mais que a gente precisa considerar? Iniciando a aula, então, eu tenho aqui um tempo de cinco minutos e eu vou lembrar que esse é o momento da abordagem conceitual. É o momento que eu vou trabalhar ali conceitos, vou relembrar com o meu aluno o que foi visto na aula conteúdo. Como que eu posso fazer isso? Então, aqui a gente está sugerindo que você estabeleça a relação teoria e prática e aplique no cotidiano do estudante. Para isso, a gente está propondo aqui uma questão geradora, que é nada mais, nada menos do que um problema que você vai lançar para o estudante. É uma pergunta que você vai fazer ao estudante: Qual é meu estágio de comportamento para atividade física? Então, essa é a pergunta que você vai fazer para o estudante. Elisângela, como que eu posso fazer o diagnóstico, né? Então, a gente precisa fazer um, um levantamento prévio para que eu consiga conhecer o cotidiano do estudante. E aí, quais são os passos que eu preciso seguir, professora Iris? Então, ele realizou aí o diagnóstico, né? Referente a essas aplicações da epidemiologia no cotidiano. Também fez aí a proposição das questões geradoras. E, em seguida, estimular esse estudante para criar estratégias para que melhore e que mantenha esse estágio desse comportamento é, de atividade física permanente. Perfeito. Você veja aí que nesse primeiro momento da aula, se você conversar com o estudante, você já vai ver que esse momento a gente induziu ele lá no mexe se Que no mexe se esse aluno já foi meio que motivado a fazer isso, já né? Já foi provocado. Isso. Então talvez nesse momento você já tenha ali um elo de ligação. Mas vai que esse aluno não conseguiu, né? Que esse aluno deixou de realizar. Então, esse momento seu motivacional, esse seu momento seu ali de, de envolver o aluno vai ser muito importante. Vamos seguir para o segundo momento aí, que é a nossa parte de aplicação. Então, a gente tem atividades sugeridas, né, professora Iris? Sim, temos duas atividades aí. A primeira é o um mural de acontecimentos epidemiológicos. E a segunda é um caça ao tesouro da tecnologia e atividade física. Perfeito. Calma, que vai ser explicado. Perfeito, duas atividades aí. Então vamos lá. Primeira atividade, então na hora de praticar, que é o momento da fase procedimental, né? Abordagem procedimental. A Gente está sugerindo aí um tempo de 25 minutos. Então como que é a proposta do mural? Então vejam bem. O mural, literalmente, o aluno vai construir um mural perfeito, a ah, Elisângela está óbvio, né? Ela assim tá óbvio, é um mural <laughs> e construir o um mural. E ele vai construir. Só que nesse mural ele vai poder escolher se ele vai querer fazer de várias temáticas ou se ele vai fazer de uma só. Então aqui eu tenho as temáticas, espaços de atividade física. De repente na comunidade dele tem muito espaço ou não tem, ele quer fazer sobre aquilo, sobre a situação de saúde, aí vem a Covid-19, a dengue, a malária. Né, questão de outras doenças crônicas, depressão, síndrome do pânico, doenças mentais no geral, né, que a pandemia potencializou. Aí eu tenho aqui atividade física na comunidade, estilo de vida e estágio de comportamento. Então, aqui tem as temáticas que nós estamos sugerindo. Elisângela, eu posso mudar? Eu posso incluir outra? Eu posso é, trabalhar com outras temáticas? Pode, deve, dentro da sua realidade. Qual que é a orientação para o mural, então? Qual que é o passo 1, um, professora Iris? Então, ele vai no passo 1 um, selecionar e pesquisar sobre a temática, né? Ele pode se utilizar aí de matérias, né? De jornal ou até mesmo de revista. Perceba que nesse momento aqui, esse aluno já está exercitando o conhecer, né? O aprender a conhecer. No passo 2, professora Iris? Ele, no passo 2, ele vai orientar, né? Que a matéria considere o contexto local e aponte problemáticas possíveis de se buscar soluções. Então, dentro daquela matéria, ele vai buscar problemáticas relacionadas ao tema que ele selecionou. Então a gente tem no passo 3 que ele vai debater e apontar essas soluções, isso durante a sua aula, seja ela presencial ou remota, você vai orientar o aluno a fazer isso, né, debater e apontar soluções. E no passo 4, ele faz as reflexões acerca da temática dentro do seu contexto local. Esse é o um mural. Fez a pesquisa, construiu e tudo que ele está colocando de solução, do que ele está colocando de problemática, vai com esse mural. Esse mural pode ser virtual, pode ser físico, de acordo com a estrutura que você, professor, pensar e ser melhor para o aluno. Inclusive, ele pode ser abstrato. Só ali na, na dimensão dos pensamentos, não precisa necessariamente ser físico ou ter um cartaz, isso vai ficar a critério do professor. E aí nós temos então as etapas né, de organização do mural. Qual que é a primeira etapa, professora? Na primeira etapa ele vai descrever o, o acontecimento, ele vai montar o mural para fim de apresentar os problemas, as soluções, né, da temática, das temáticas que ele pesquisou e que ele debateu. Perfeito. E na etapa 2, ele realiza, então, a intervenção e o processo criativo. Nessa intervenção, ele vai, então, escolher um tipo de ação educativa ou atividade preventiva que ele pode realizar junto à comunidade. Então, esse aluno aqui está exercendo o protagonismo dele. Ele investigou um determinado acontecimento, ele debateu, refletiu, ele fez a intervenção. Essa intervenção ela tem fins ali educativo e preventivo. Como que pode ficar esse mural se ele resolver criar ele físico? Ah, eu não vou ficar no campo das ideias, no campo abstrato. Eu vou pôr a mão na massa, eu vou trazer ele físico. A gente tem aí um exemplo, né? Então aqui eu tenho os problemas epidemiológicos, no outro eu tenho as soluções e embaixo eu tenho a ação educativa. Então, no primeiro momento, quais os problemas que ele levantou, no segundo momento, as soluções, e no terceiro momento, a ação educativa ou preventiva. Então, um muralzinho feito para que o estudante possa apresentar. Na sequência, a gente tem algumas dicas, né? Que é importante você contextualizar, é importante você exemplificar e é importante você destacar. É óbvio que tu, todas essas recomendações a gente já enfatizou na aula conteúdo, né, professora Iris? Sim, todas lá enfatizadas. Ele vai até perceber que lá no mês assim, já teve uma prévia dessa atividade. Exato, a gente já, já fez algumas relações. Então aqui você vai linkar o que foi trabalhado na aula conteúdo. E aí, nós vamos para a atividade 2, que é qual, professora Iris? É o Caça ao Tesouro, Tecnologia e Atividade Física, o Desafio. Nossa, gente, que nome, hein? Gente, antes de eu entrar nessa, nessa <laughs> atividade, vejam bem, quero dizer para vocês que eu trabalhei essa atividade num processo formativo com os professores de Educação Física, vieram de vários vários, várias cidades, né? Eu não, não lembro as cidades, mas foi bastante professor que veio aqui para Porto Velho e eu trabalhei a formação com eles, eu fiz esse Caça ao Tesouro. Foi muito interessante que eu fiz o caso tesouro é, voltado a, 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 aos esportes, né? Então, eu coloquei pista na, na, no campo de futebol, pista na arquibancada e foi uma alegria só desses professores correndo, tentando descobrir as pistas. Depois eu adaptei ele para outras atividades e cheguei agora e estou adaptando aqui para vocês para a epidemiologia da atividade física. E quero dizer que a gente pode utilizar de diversas formas. Vamos conhecer como que é? Fica aí comigo para a gente lá. descobrir. Então vejam bem, qual que é a orientação geral, né? Você vai trabalhar individual ou em grupo, isso considerando aí que pode ser que você esteja realizando as aulas é, de forma remota, né? Não presencial. Então, aqui no máximo cinco integrantes. Nós vamos utilizar sete pistas. A orientação da atividade são sete pistas. Cada pista tem um QR Code. Você pode utilizar o espaço da escola. E aí, gente, essa questão do espaço é bom você saber antes de planejar a atividade. Porque o espaço vai ser onde você vai colocar as pistas, né? Então, você precisa ter esse reconhecimento. Se o estudante for realizar na casa dele, você vai dar autonomia para o estudante identificar os melhores locais para ele realizar esse caso tesouro na casa dele. Se for na escola, você tem que fazer esse planejamento prévio. É... A gente vai considerar que ele precisa ter o aplicativo lá, né? Para leitura do QR Code. Caso ele não tenha o um aplicativo, você não consiga, ou que não tenha como, devido ao acesso à internet, muito embora alguns aplicativos também não utilizam mais, né? Consegue baixar e, e fazer a leitura. Você pode trabalhar com textinho impresso também. Faz o caça-tesouro impresso, não tem problema. Se bem que o QR Code é muito legal, o aluno fazendo a leitura e vendo. Mas se não conseguir, você pode fazer impresso. Esse QR Code, ele vai informar o que? A pista para a atividade. Vou já mostrar para vocês. Inclusive, se você estiver curioso, pega o seu celular quando eu mostrar e coloca para ler o QR Code aqui, que você já vai descobrir a primeira pista. Eita! Porque ele já lê na tela mesmo, você já consegue ler. Então aqui ele vai informar as pistas para atividade. E cada QR Code que você lê, você consegue ir avançando para a próxima pista. E o final da atividade, então, é quem concluir menor tempo. Então, você tem que estipular um tempo. Se é individual, o um tempo para o individual. Se é em grupo, o tempo grupo. E ganha quem faz em menor tempo. Vamos lá, então, organizar a atividade, professora Iris? Bora! Lembrando que não é esse QR Code ainda não, tá? Não é esse ainda não, porque senão o professor já está apontando lá. <laughs> o professor lá. já está apontando. Cadê, Elisandre? É, Cadê? Cadê? Mas não é esse ainda. <laughs> já, já eu digo qual que é. você faz o teste aí. O que, que nós temos que fazer primeiro, professora Iris? Imprimir as pistas no formato do QR Code, né? E fixar aí nos locais especificados. É, os locais que você vai ver com um o estudante. Lembrando que... Tudo isso vai no material de apoio, viu? Você vai receber tudinho que está aqui no material de apoio. E aí, esse estudante pode aplicar aí com a família dele. Se a família dele for uma família grande, Fica né? Fica legal. Vai ficar muito bacana e ele vai ver o pessoal se movimentando e procurando. E caçando isso. tesouro, vai ser bem divertido. Qual que é a segunda pista ali? A segunda organização, professora? Então, ele vai agora marcar o tempo né, da atividade de cada grupo. Uma dica... É acionar o cronômetro, né, um cronômetro para cada grupo. Isso, para não ter confusão, viu? Isso. Gente, tem professor nesse dia que... Não, mas o meu tempo não era esse, tá? Confusão. Então, bora lá. Terceiro, professora. Para decifrar o QR Code, o aluno deverá fazer aí a leitura do aplicativo pelo celular. Ok, vamos seguir. E por último aí, em caso de falta do celular, pode adaptar da seguinte forma: pode imprimir a descrição que foi digitada de cada pista e fixar no local correspondente. Perfeito! Então vamos lá. Vamos lá então. Fixei no espaço da escola, não né, vou fixar, com as informações relacionadas ao conteúdo da epidemiologia, para testar a atenção dos alunos. Então, você vai colocar pistas falsas. Para que você também teste questão cognitiva. Além das pistas reais, você também dá orientações. Tipo assim, saia da pré-contemplação dá pistas para que o aluno também aprenda durante esse QR Code nessa caça ao tesouro. Nos QR Codes com pistas, haverá letras que deverão ser anotadas. Isso aqui é importante. Cada QR Code tem uma letra. E você vai orientar o aluno a anotar a letra, que no final ele vai montar alguma coisa. Só que você não diz isso para ele, você só diz anota a letra. Isso. Então, vamos seguir. E vencerá quem concluir menor tempo. O que, que é importante, professora Iris? É importante que as pistas sejam secretas. Elas não deverão ser partilhadas entre os grupos. Então, cada panelinha, cada grupinho é único, né? Após a leitura desse QR Code, o grupo ele vai, ele vai ele deve aí se manter aí com a pista da mesma forma que encontrou. E isso é legal quando você diz que é competição, é valendo, ninguém entrega nada, né? Isso. Todo mundo fica. Tem gente até que às vezes destrói, viu? Isso dá um trabalho de conscientização também. Pega, acha e, e destrói para o outro não achar. Então isso. tudo isso tem que ser trabalhado. Vamos lá, então, iniciando. Agora sim, você pode pegar o celular, apontar aí para esse primeiro QR Code, você já vai achar a primeira pista. Qual que é a primeira pista, professora Iris? É um objeto utilizado comumente na escola pelos alunos, pelos professores e os funcionários da escola. O seu uso prolongado estimula... O hábito sedentário. Então, o que é que eu uso sempre na escola que o aluno usa que, que estimula o sedentarismo? Eu acho que na hora que falou assim que estimula o sedentarismo, todo mundo usa, acho que eles pensaram celular. Poxa, mas celular não começa com S. É! <laughs> aí, olha bem, gente, olha a pista. A letra que você vai anotar. Você lê o QR Code, qual que é a resposta que ele tem que encontrar? Cadeira, cadeira. cadeira, cadeira a cadeira. Isso, ficar muito tempo sentado, né? aí, se esse aluno não raciocinar e não imaginar que é a cadeira, ele nunca jamais vai achar a próxima pista. Isso. Então ele tem que raciocinar aqui que é a cadeira, ok? Vamos para a próxima. Aí aqui nós temos na pista 2. O que é está que escrito na pista 2? Quando ele chega lá na cadeira, professora Iris? Vai estar escrito parabéns, você encontrou a primeira pista do caça-tesouro, mas o desafio ainda não acabou. Busque a próxima pista do objeto utilizado para transmissão via satélite das aulas da mediação tecnológica. Olha gente, via aqui está dizendo via satélite, mas Elisângela está na casa dele, coloca na antena da TV, coloca, <laughs> a, coloca alguma coisa que sinalize né, para questão da TV. Então, aqui a resposta vai ser antena parabólica. Então, ele vai achar a próxima pista na antena parabólica na TV, alguma coisa associada. E a letra aqui que ele vai anotar, né? Que é a letra O. o. Então vamos seguir. E a terceira pista? Muito bem! Você entende mesmo das ferramentas tecnológicas. Mas para provar isso, temos uma charada para você decifrar. A charada é: para entender que a dica falou. Que a dica falou que é, tem que usar a palavra alô. Olha e agora onde estará a próxima. pista? Olha para entender o que a dica falou tem que usar a palavra alô. alô. Onde é que a gente fala alô? Alô. alô Aonde? Alô. Aí a próxima pista tá onde? No aparelho celular. Aparelho celular. Lá no aparelho celular ele vai achar a próxima pista dele, né? A letra é U. E aí, ele vai anotar a letra U. Quando ele chegar no celular, o que, que vai estar tá escrito? Na pista 4 vai estar tá escrito: o seu grupo está no caminho certo. Agora decifre o fio código 835384726 e descubra a próxima pista. A dica é: está nos números do telefone celular. É um objeto comum e muito utilizado no meio de comunicação. Através dele. Noti recebemos notícias do Brasil e do mundo. Olha, lembrando que quando o aluno descobrir o celular, você professor vai ter que dar pista para ele, né? Falar para ele, falar o código, dar as pistas e ele vai pegar o próprio celular dele e vai descobrir. Uhum. O que, que significa esse código ali? 8353487726. Aí qual que é a resposta? O que, que, que significa? Televisão. Televisão. Então quando ele decifrar esse código no celular dele, ele vai achar a palavra televisão. Deixa ele bater cabeça nesse momento, né, prof? Isso. Aí ele vai pra televisão pegar a pista. Ele pegou o celular e aí ele vai para a pista 5. Isso. Parabéns, você é bom mesmo. Você sabia que o uso da televisão nas aulas da mediação tecnológica é fundamental para que as aulas da mediação aconteçam? Contudo, quando falamos de comportamento sedentário, a TV contribui sobremaneira para a inatividade do indivíduo. Sendo assim. Você encontrará a próxima pista no local considerado como o espaço mais ativo da escola. Olha, então o aluno vai ter que pensar, sair da TV para onde que eu vou? Lembrando que a letra aqui é TI, né? TI. Então ele vai para onde, professora? Vai para quadra, vai para pátio, vai para um espaço aberto. Perfeito, então segue a pista 6. Aí ele vai para a pista 6 e encontra. Que maravilha! você encontrou o local mais ativo da escola. E assim, para ilustrar esse momento e evitar comportamentos sedentários, você deve gravar um vídeo de no máximo 30 segundos com seu grupo realizando exercício de polichinelo. Após gravar o vídeo, volte para sua sala de aula, apresente ao professor e receba a próxima pista. Então, fechou. Aqui ele vai se exercitar, anotou a letra. Se bem que ele já está se exercitando desde a primeira pista. Isso. Aí, sala de aula. Ele vai para a sala de aula com o professor. E aí, no crédito, ele encontrou o voo, né? Isso. A última pista. Pista 7. Parabéns. Você está quase finalizando seu desafio. Agora, decifre, decifre a mensagem principal do desafio: a dica. Para decifrar o desafio, considere as recomendações. Dicas apresentadas e anotações das pistas anteriores. Então, aqui é o momento que ele vai juntar as letras né? que ele foi anotando em cada pista. Isso. E, e... a palavra de ordem para descifrar o tesouro é? Olha aí: pista Legal. 1S, pista 2O, pista 3U, pista 4A, pista 5T e pista 6A. Vou, né? Sou ativo. Sou ativo Isso. é a pista. Então o caso tesouro vai terminar aí. Depois de correr bastante fazer polichinelo procurar, fechou. Ele descobriu que ele é ativo. Perfeito. Então para <laughs> fechar gente, abordagem atitudinal aqui. Isso. Então, nesse momento, eu posso pedir para o aluno relatar como foi a experiência, tanto com mural, quanto com caça ao tesouro. Lembrando que se for só o caça ao tesouro, já é uma atividade muito grande, né? Então, pode fazer só uma. Você vai orientar o estudante a relatar, né? gravar, registrar todos esses momentos. E essas atividades poderão ser flexibilizadas, desde que você considere a habilidade proposta, e também que você utilize material acessível para as aulas. E aqui as nossas referências. Professora Iris, eu toda vez que eu faço esse caça tesouro eu fico com vontade de fazer de novo. Como eu já fui uma das cobaias da professora Elisângela, eu posso dizer para vocês. Eu digo cobaias porque eu participei de uma das formações né? Eu ainda não estava na Média e participei de uma das formações. Gente, é sensacional. Enquanto eu lia, li ali descrevia para vocês em conjunto com a professora Elisângela, eu já estava me vendo lá de novo e procurando, e procurando na trava, e procurando na árvore, procurando. Revira tudo. E todo mundo fica doido, dá todo fazer. Todo mundo fica é elétrico. É. é muito legal. Muito legal mesmo, gente. Olha. Incentive os estudantes a fazer essa prática porque ela é muito bacana e muito dá para adaptar isso. com várias outras atividades. Isso, gente. É isso. Boa aula aí. Manda resiste pra gente. e Até a próxima. Tchau. <laughs>